Os videogames estão cada vez mais populares entre crianças e adultos. Uma atividade que pode auxiliar na saúde e educação, se utilizada com moderação. Os jogos eletrônicos são considerados uma modalidade esportiva por vários profissionais da área, pois também exigem dedicação, esforço e treinamento. O eSports é uma categoria destes games que simula partidas reais, como de futebol e basquete. A prática do eSports tem vários benefícios em habilidades como atenção, memória, concentração, agilidade, criatividade, entre outros. Então é muito importante oportunizar essas vivências para as pessoas e no cenário universitário também aproveitar essas potencialidades para o desenvolvimento dos nossos acadêmicos, dos nossos alunos. Um tipo de esporte que a estudante Elizabeth Lima já é craque. Ela é finalista dos Jogos Universitários Brasileiros Eletrônicos na modalidade feminina do FIFA 22. Pratico esportes, na realidade, desde muito pequena. Eu sempre fui muito incentivada, tanto pelos meus pais ou tanto pela escola que eu frequentei. Então, atletismo, futebol, vôlei sempre foram esportes que eu pratiquei desde pequena. Adoro videogame, o futebol é meu esporte de paixão. Hoje eu consigo praticar o futsal diariamente, né? É um esporte bem mais frequente para mim. Então, basicamente, foi uma junção das duas coisas que eu gosto de fazer. Muitas crianças descobrem pelo videogame desde cedo paixão pelo esporte. Cansei de ver pessoas que, quando eram pequenas, odiavam numa aula de educação física, depois de grandes são atletas. E descobriram onde? No videogame. E, principalmente, nós, mulheres, somos muito rebaixadas em questão do videogame. Por exemplo, quando que eu ia esperar que eu ia estar numa final universitária para jogar futebol no videogame? Futebol que, tecnicamente, é um esporte masculino. Ele tem muito mais fama do lado masculino. Assim como o futebol de verdade, ele tem muito mais fama do que o futebol feminino. O aluno Luiz Henrique Santos também participa da competição no pôquer. A classificatória foram 5 dias, muito disputada, por sinal, na plataforma PokerStars Online. E agora vamos com tudo para a final, eu me classifiquei em primeiro, então significa que tenho bastante chance. A competição até aqui foi realizada na forma online, pela plataforma PlayStation 5, um aparelho de última geração. Então os alunos podem estar, mesmo em casa, nessa etapa inicial, competindo com atletas e alunos de todas as universidades ou da maioria das universidades do Brasil. Além disso, isso está relacionado então a uma integração, né, a troca de conhecimentos, amizades, né, e principalmente agora, na etapa final, onde os alunos passam a disputar presencialmente, o evento tem todas as características que, além da esportiva, como já foi falado, essas habilidades que podem ter benefícios, né, essa aproximação com diferentes pessoas nesses locais, até mesmo buscando, quem sabe, uma pós-graduação, conhecendo outros docentes de outras instituições que estarão no evento, né? O conhecimento de próprios jogos e de outras modalidades esportivas que ocorrerão simultaneamente com os jogos. No cenário do e-esporte, dos videogames, é uma oportunidade que, por vezes, é pouco aproveitada, principalmente no Rio Grande do Sul, né? E talvez no Brasil como um todo. E acho que a UFSM, mais uma vez, é pioneira, é protagonista quando aproveita dessas possibilidades. A Final Four ocorre entre os dias 19 e 22 de maio em Goiânia, onde Elizabeth e Luiz Henrique disputam presencialmente o primeiro lugar com outros 3 classificados de suas modalidades.